Fala galera, mais um vídeo exclusivo aqui para vocês. Então deixa o seu joinha, se não for inscrito se inscreva e ative o sininho para receber notificações. E agora vamos pro vídeo. Mais um tatamar aqui exclusivo para vocês. E parece que a Netmebro já tá observando o canal, porque o tatamar tá bem chutinho, viu? E também, né, que tá me chateando bastante é que tem um canal aí de 10k de um Homem de Ferro fake que tá copiando os prints do que eu mesmo jogo e tá jogando no site dele como se fosse o quê? Autorizado, né? E eu não autorizei nada. Eu já dei a ele lá para parar com isso, mas vamos continuar. Esse evento aqui, vocês vão conseguir esse Yuri, vão conseguir almas, vão conseguir bastante coisa. Esse Yuri aqui, como já falei no vídeo original aqui do canal, exclusivo aqui do canal, ele é muito bom, assim como a Vanessa. Em falar em Vanessa, esse é o bônus de login do evento. É basicamente parecido com esse que teve aí da Lolichang aí e do pessoal dos Pret aí. Aqui o banner dos cartões do evento, que vai ficar no lugar desses das Pret. E agora confirmado o Chrysalid, né? Que eu também confirmei que ele recebeu buff, então ele vai estar tão bom quanto o Rugal, que no caso antigamente tanto ele quanto o Rugal eram extremamente ruins, que nem valia a pena, mas antes de trocar eles pelos próprios 5 estrelas. Tá aqui bando aqui, vocês podem ver banner delas, do próprio Chrysalid. E esse evento de pontuação, o último boss é a própria Athena, e eu queria muito que essa Athena fosse da essa do Gacha, porque a Athena do a boss do evento é muito boa. Em compensação, essa que a gente dropa num Gacha é uma negação, viu? Tanto ela quanto essa Yuri aí são só fanservice. E é isso, o datamine curtinho, que a Net mesmo não está colaborando. E acompanha aqui que vocês veem o conteúdo exclusivo primeiro, antes de ver nos outros canais que se inspiram, né, sem autorização, no nosso canal. É, ajude aí o canal curtindo, comentando, e ajude também entrando no grupo. E é isso galera, até a próxima, fui!